Fala rapaziada, tudo bem? Rafael aqui com vocês em mais um vídeo. Dessa vez eu tô enchendo essas bexigas pra brincar com meus filhotes de pastor belga, malinois, e vamos ver o que vai acontecer. É, exatamente, eles estão agora nesse momento brincando lá, recreando, e eu tô aqui enchendo essas bexigas pra ver a reação deles no momento que essa bexiga estourar. Será que ele vai recuar? Será que ele não vai recuar? Vamos ver o que, é que vai acontecer então, né? Convido logo você aqui para vir se inscrevendo aqui no nosso canal. Se gosta desse tipo de vídeo, manda o like, tá? Deixa o comentário de sugestões de vídeo que eu vou gravar sim para você. E vou falar o seu nome no vídeo. Beleza? Rapaziada, é o seguinte, inventei aqui, ó. Peguei esse brinquedo que é um dos que os cachorrinhos mais gostam de brincar. E amarrei duas bexigas na ponta. Com certeza eles vão querer morder a bexiga e vai estourar. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver se eles vão se recuar. Vamos observar os filhotes, a reação deles aí, pra ver o que vai acontecer, né? Isso é um teste bacana, um brinquedo massa. Portanto, que ó, no mundo tava enchendo aqui, estourou uma bexiga. É, você tem que ter muito cuidado pra o cachorro não engolir isso aqui, ó, gente. Tá? Porque isso aqui, meu Deus do céu, você não sabe o dano que causa se uma criança ou até um cachorro chegar a engolir uma bexiga estourada. Entendeu, gente? Tem que ter muito cuidado nisso. Estourou, recolhe logo no local. Beleza? Vamos ver o que, é que vai dar essa brincadeira aqui com os malinois. Vamos ver? Vamos ver o que vai acontecer agora. Vou soltar todos os balões. Bem, esse é um dos nossos vídeos aqui de quarentena. Estou aqui aproveitando, gravando vídeo diariamente para vocês e treinando os filhotes que futuramente irão para as suas casas e já irão treinados, já vai sem trauma de fogos e tal. Queria também pedir desculpa porque, gente, eu encostei o celular e não é ninguém filmando não, o celular tava apoiado lá pra filmar e mostrar pra vocês essas imagens, na intenção de ajudar vocês com seus filhotes, independente de raça. Olha só, os cachorros têm um drive demais, ó, nem se incomoda com o estouro da bexiga, gente. Os cachorros têm um temperamento muito forte, esses filhotes. Muito forte. Eu, aí nessa ninhada, eu só vejo apenas uma fêmea que tem um temperamento mais tranquilo. Olha só. A vontade pelo brinquedo. Olha só, ninguém recua. Ninguém recua. Com a bola estourando. Lembrando, gente, tem que fazer isso, ó. Terminou a brincadeira, tem que recolher todo o resto das bexigas que ficou espalhado pelo chão. Tem que fazer isso. Tá legal? Como eu falei no início do vídeo, um cachorrinho desse comeu uma bexiga dessa, causa grandes problemas para o filhote, tá, gente? Então, é isso. Joguei o brinquedo assim, olha só que eu vou jogar o outro também, ó. Sabe pra quê? Pra fugir, pra interter ele e poder fugir, porque senão eles vão atrás de mim. Eu sou o macho. Pra quem quer um negócio mais desmantelado, tem que ter um negócio mais desmantelado, tá aqui, ó. Esse rapaz aqui, outra fêmea que tem aqui. Cá. Na verdade, não é esse não. Deixa eu ver, esse macho.
essa fêmea aqui, ó. Essa fêmea aqui, desmantelada. Vem, Mali. Vai, Mali, vai. Cadê, Mali? Cadê, Mali? Pega ele, Mali. Pega ele, vai. Vai, Mali. Pega ele, vai. Vai, Mali. Vai, Mali. Vai, Mali. Vai. Os filhotes top, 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 top. Mordedor demais. Gosta de brinquedo. Já vai acostumadozinho aí, cara, com zoadas de explosivo. Que é todo dia a gente brincando aqui na Arengana, ó. Cai, levanta, não larga o brinquedo. É assim, ó. Cachorro fácil criação. Forte pra caramba. Inteligente. Uma das raças mais inteligentes que existe. Um temperamento top. Detalhe, com preço totalmente diferenciado. A gente tá vendendo mais barato nossos cães. Um dos motivos é isso que você tá vendo. A gente tá precisando fazer o piso aqui do salão. Ó, a gente tá esperando botar a laje. Você tá entendendo? A gente tá em reforma, gente. Então, por enquanto, a gente tá vendendo nossos filhotes mais barato, sim. Entendeu? Pra... Por conta que a gente não terminou ainda o nosso canil. Depois eu vou fazer um vídeo pra vocês. Mostrando a planta. Isso aqui, ó. Vai ser maternidade aqui em cima. Vai ser o canto dos filhotes. Os filhotes vão ficar tudo aqui em cima. Olha que linda essa cadela. É o macho. Esse é o macho. Eu tava procurando esse macho. Esse macho é doido feito aquele outro, tá? Pronto, esses dois. Esses daí são os dois machos, gente. Esses dois cães aí são os dois machos. Não comeram ainda. Eu vou filmar aqui pra vocês. Esses cachorros comendo, pra você ver a guerra que é. Eu já filmei, não foi? Já mostrei uma vez, não foi? No vídeo anterior, não foi? Mas eu vou mostrar pra você. Uma dica aqui muito importante, gente, ó. Tô brincando com eles aqui, então, queimando a caloria deles e tal. Seguinte, terminou a brincadeira? É pra fazer isso aqui não, ó. Deixar o brinquedo abandonado não, entendeu? Pra deixar o brinquedo assim não. Terminou a brincadeira, o que é que você faz, ó? Ó, peraí. Acabou a brincadeira. Não, acabou a brincadeira. Agora a gente vai comer. Você pega o brinquedo, recolhe do chão e guarda, tá? Tchau, rapaziada. Hoje a gente já brincou muito. Estão tudo com 1 metro de língua pra fora, com fome, né? Na hora do lanchinho já, né? Pronto, vai tomar o Emolitan, todos novamente, pra comer a raçãozinha. Por isso que eles estão meio assim, ó. Ui, deitou tudinho. Tudinho, botei tudinho pra deitar. Beleza. Agora é hora de comer. Bora comer? Ei, Mali. Cadê a foto? Eita, olha a foto. Tudo aqui, ó. Espera. Vamos lá, canil, vai. Vai lá, correndo. Vamos lá. Olha. Olha. Já vão tudo pro canil, ó. Vão tudo pro cantinho deles. Bora, tudo pro canil lá. Vamos pro canil. Aqui, rapaz. O canil dele, gente, vai até lá em cima rodeando. Provisório, né? Canil provisório aqui. Essa daqui não vai com Emolitan, não. Vai com Aminomix. Um pouquinho de Aminomix eu boto todo dia pra eles aqui. Na ração. Vamos ver a guludice. Os cachorros comendo. Olha só, gente, ó. Vê se dá pra ver. Deixa eu mudar a câmera aqui. Aí, ó. Vai comer. Tudo num prato só. Ah. Às vezes pode ter uma disputazinha por comida, né? Mas a gente bota às vezes dois pratos. Às vezes. Mas esses cães, esse daqui, eles têm um temperamento muito bom, esses cães. Porém, eles não... Não briga não, por causa de comida não. Não briga não, pelo menos isso. É isso aí, gente, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, essa brincadeira que eu fiz aqui com meus caranguejozinhos. Olha lá, meus caranguejozinhos. Aí, beleza? Falou? Tamo junto!
4x4.